Boa tarde, pessoal. Sou Igor Oliveira, meteorologista da Prefeitura. Vou trazer algumas informações sobre o tempo na cidade. Nós tivemos a entrada ontem, no final do dia, a entrada de uma frente fria aqui na cidade do Rio de Janeiro, que causou mudança de tempo nessa sexta-feira. O sistema Alerta Rio entrou no estágio de atenção no final da quinta-feira, por causa da possibilidade de pancadas fortes, e essas pancadas acabaram acontecendo de forma isolada, principalmente na manhã de hoje, sexta-feira. Ao longo do dia, a gente ainda pode ter pancadas de características moderadas e até ocasionalmente fortes em pontos isolados da cidade. Ao longo do final de semana, o tempo vai melhorando gradativamente. A gente ainda deve ter algumas pancadas de chuva no sábado, porém, ao longo do sábado e chegando no domingo, o tempo vai melhorando gradativamente. A cidade do Rio está em atenção desde ontem e devemos continuar, pelo menos hoje, até que a possibilidade de pancadas fortes na cidade desapareça totalmente. Muito obrigado e até a próxima.